Dois indivíduos foram presos na tarde desta terça-feira após aplicarem golpes em alguns cidadãos aqui em Itatiba. Eles estavam aplicando golpes, né, GM Dias, que é do setor de operações com cães, a Guarda Municipal de Itatiba, que está responsável por essa operação, por esse caso. Eles estavam fazendo golpes nessas pessoas, principalmente aposentados, que era o que eles mais gostavam de aplicar os golpes, e também em um supermercado que fica aqui em Itatiba, localizado na rua Barão de Itapema. É exatamente isso? Sim, sim. Então, esse veículo aí foi dado ciência na nossa rede de monitoramento, que já tinha algumas denúncias e alguns boletins de ocorrência anteriores sobre golpes que eles haviam aplicado aqui na cidade de Itatiba, dois BOs especificamente. Então, no começo da tarde aí, por volta das 11 horas, foi dado ciência na rede que esse veículo adentrou por Bragança Paulista e estaria na cidade. Então, as equipes começaram a efetuar o patrulhamento preventivo, né, pelas redondezas da área central, quando a nossa equipe aqui, a RO03 de Operações com Cães, avistou o veículo ali pela Avenida Comendador Franco, e o mesmo, então, foi abordado ali próximo ao tiro de guerra, aqui de Itatiba. E abordando os mesmos, elas acabaram confessando o golpe e os mesmos foram conduzidos aqui para a delegacia para tomar as devidas medidas. Perfeitamente. E eles já tinham aplicado golpes em outros meses aqui na cidade e, na tarde dessa terça-feira, mais uma vítima caiu. E eles foram trazidos para cá e as vítimas também reconheceram eles. Sim, foi um idoso, né? Quando a gente abordou, ele tinha acabado de aplicar o golpe. São dois indivíduos, né? Tinham acabado de aplicar um golpe a um senhor idoso pela área central. Eles confessaram o crime e, trazendo os dois aqui para a delegacia, foi constatado dois boletins de ocorrência com essa mesma prática criminosa, com esse mesmo veículo, um Fiesta de cor vermelha, em datas anteriores aqui na cidade de Itatiba. Então, os mesmos aí estão sendo indiciados aí, provavelmente vão ser caracterizados no artigo 171 de estelionato, né? E os mesmos vão ficar à disposição aí da justiça. Tem inclusive vídeos, né, monitoramento dos mesmos aplicando o golpe no caixa eletrônico de um dos supermercados. E as réis furtivas também estão aí. E eles vão ser indiciados e ficar à disposição da justiça.